explosões de caixas eletrônicos. Três cidades foram alvos nesta madrugada. Só que antes eu tenho um recadinho pra você, veja só. Marmitex da Ivonete, frango com vários tipos de recheio. É só ligar e encomendar. Gás e água Bandeirantes, pesamos o seu botijão antes da entrega. Marmitex da Ivonete, tá o telefone aí na tela pra você. Gás e água Bandeirantes, a entrega mais rápida da cidade. Na madrugada desta quarta-feira, dia 3 de maio, ocorreu explosões em três cidades mineiras. A primeira delas foi na cidade de Jacuí, outra em Cristais e também em Cássia. Em Jacuí, segundo os moradores das proximidades, 10 homens fortemente armados com armas de cano longo e curta realizaram explosões em três agências, a primeira no Banco do Brasil, uma agência do Sicoob e também a agência dos Correios. Além disso, eles ainda invadiram uma loja de eletroeletrônicos e também o escritório de um posto de combustíveis. Os bandidos estavam em uma caminhonete Hilux branca e uma D20 vermelha e ainda tinha duas motos dando apoio. Eles explodiram e danificaram todas as agências. Vocês podem ver aí pelas imagens. E fugiram em seguida pela estrada vicinal sentido a Guaxupé. Os policiais iniciaram um rastreamento, mas não conseguiram localizar os suspeitos. Já na cidade de Cássia, também foi utilizada uma Hilux prata com placas do estado de São Paulo. Esta caminhonete foi furtada lá no estado de São Paulo. Foram pelo menos 4 explosões na cidade de Cássia e os bandidos não conseguiram abrir o cofre principal da agência do Banco do Brasil. Os caixas eletrônicos estavam intactos e também o armamento utilizado ali pelos seguranças também não foi levado. Ou seja, eles fugiram sentido a cidade de Ibiraci, Minas Gerais, sem levar nada. Mesmo assim, os policiais acionaram o cerco e bloqueio da região e eles também não foram localizados. Já na cidade de Cristais, 4 homens fortemente armados invadiram a agência do Bradesco e efetuaram pelo menos 4 explosões, levando todo o dinheiro dos caixas e fugindo em seguida, efetuando disparos de arma de fogo de grosso calibre, atingindo alguns comércios e veículos nas proximidades. A polícia militar conseguiu interceptar o veículo e chegou a trocar tiro com os bandidos. Eles entraram então no Toyota Corolla e seguiram sentido a cidade de Boa Esperança, Campo Belo, para o trevo de Boa Esperança e Campo Belo. Os policiais foram atrás, estavam visualizando o veículo e acionando o cerco e bloqueio da região, só que os bandidos jogaram prego na via, furando o pneu da viatura. No local, eles deixaram pouco mais de R$2.000 lá nas proximidades onde foi explodido o caixa. A polícia militar iniciou o rastreio, cerco e bloqueio da região, mas mesmo assim não conseguiu localizar os suspeitos. Wellington MacGyver, Profissão Notícia.